tá, eu sepulturo de novo. Dust! Yeah, thanks, Doc. Thanks, Doc. Gotcha, you spastic little gremlin! No, no, no. Come on, man. Come on, man.
We have captured the control point. How you like me now, blockhead? Mais toma 80. Pula nele. Você menos 2, toma 80. Mas tá meado. Boa, filho. Boa. Pega o primeiro esgoto, pega o primeiro. Feel good. Entre os dois. Eu tô chegando no PC agora. Tô aqui. Alguém no lobby? Alguém vigia no lobby pra gente? Vou ficar aqui. Vem cá, rapazinho, vem cá. Rapazinho, fica comigo, ó. Bora. Você tá voltando, sabe? Alert. Our control point is being captured. Volta. The control point is being captured. Responde sniper. Medic! Tá bom, pega a engenheira. Alert, the control point is being contested. Só engenheira. Dois, três. Alert, our last control point is being captured. Fica ali em cima do... Tô capando um século, fica no moleque. Tá muito melo. Ligaram, boa. Esse é um sniper. Tô com sniper, velho. Os sniper ligaram. Que isso, mano? Pode você, Bazinho. Eu te jogo. Alert! Our control point is being captured. Fast.
Um scout voltou. Vamos matar esse cara, matei. A NTZ caiu. Choca. Não, ele tá. Right.